agora aí com uma nova oportunidade. Chegou roubando a marcação. Eliomar pro Jarro. Na antecipação certinho, Breno pra fazer o corte. Brincadeira. O Breno é brincadeira. Joga muita bola. E vem pro campo de ataque. Nesse primeiro momento resolveu administrar na conversa. Mas como eu tava dizendo, Marcelinho, o Pelotas precisa ficar mais com a bola. É, o passo fundo é melhor no jogo. E pro passo fundo, o que tá faltando? Tá faltando trabalhar a melhor jogada no festa. E tá toda a cidade mobilizada pela festa e acaba tendo jogo hoje, né? Pessoal que deu uma questionada, mas aí é problema dos caras. Olha o Breno. Gustavo Sapeca pro Kaique, invadiu a área, tocou pra trás, Eliomar, mais um toque pro Jarro, em cima da linha, salvo o Breno! Espetáculo! É, o Breno tem que comemorar mesmo, que jogadaça do Pelotas, né? Sapeca muito bem, entrou muito bem no jogo. Gramado do Alto da Pusa estava numa situação ruim, né? Atenção, PH limpou, trouxe para a perna. A perna por ali, o Thales para fazer o corte. Breno, vem o zagueirão. Perna direita, abertura lá pelo lado esquerdo. Vem chegando o time do passo fundo. Diogo, linha de fundo, cruzamento para dentro da área. Vem atento. Grande área, vem o Tupi. Ele agora driblou, pede pênalti do Breno. O juiz está em cima, mandou levantar. O Breno foi ali, fez a cobertura com o corpo. Você conferindo no replay. Quem estava ali era o Charles e o Breno. Acabou. Fez o toque ali pela intermediária. Vai tentar a jogada por aqui. Bola vem na direita. Vai lá do Glória. Vai pintar o levantamento. Bola na entrada da área. Afasta a zaga do passo. O árbitro. Vai pintar o levantamento. A bola vem para a área. Quem é que sobe? Tira a zaga do passo fundo. Bobinho ali, né? Tentando pressionar, mas só ele também, né? E aí o passo fundo. Faz o toque por elevação lá na ponta direita, PH, pedalou, levou pro fundo, lançamento por baixo, o toque vai sobrar pro Wilson Júnior. O Charles vem trazendo na intermediária, boa bola pro Germano, bem ali o Breno, ó, tomou bem à frente da jogada. O Germano brigando com ele, puxou, guarda. Repõe um pouco mais atrás lá com o Breno, olhou pra grande área, ameaçou fazer o lançamento, bom passe na frente. Cruzamento por do passo fundo, escanteio, Vinícius. Boa chegada ali, né? Trabalhou bem a bola, o pivô pelo lado direito, conseguiu fazer jogada de ultrapassagem por Marcão. Essa bola vem direto aqui, ó. Rente a linha de lado, não vai sair, vai ter que buscar lá o Paulinho. Aliás, o Breno trocou de lado aqui com o Paulinho. Tentou o toque por elevação, Marcão chegou pra fechar a porta. Estamos aqui na geral, já tá na noite lá o Paulo Antunes. Os refletores acesos já. Os refletores já acenderam lá, ele tá dando boa noite. Eles estão lá nas gerais assistindo o jogo. Olha a bola que foi colocada aqui na ponta. Ele tem certa liberdade, mas acabou errando o passe. Saiu bem lá o Breno. Fez firme defesa, já fez reposição aqui na direita, onde está colocado o Breno. Toque por baixo. Vem buscar Diogo Oliveira. Sobrou para pivô, vai jogar de novo, toque, dentro da área, chute!
tiro. Pressionando o Galo da Serra, finalizou de longe, passa por cima do gol. Acabou desviando. Uma bela finalização, era o zagueiro Breno, capitão da equipe, Luciano Coimbra.